O ator José de Abreu acaba de sofrer mais uma derrota aí na justiça, dentro daquele processo movido pelo também ator o Carlos Vereza, gente. O Carlos já havia ganho o processo, né, ao alegar que foi alvo de ofensas por parte de Zé de Abreu nas redes sociais e, com isso, pediu uma retratação pública e o valor indenizatório aí de R$ 35 mil. De acordo com essa ação, gente, o ator teria extrapolado os limites da liberdade de expressão ao citar o colega aí de trabalho nos meios digitais. De acordo aí com esses autos processuais, gente, o José de Abreu ingressou com recurso no, na 16ª Câmara de Direito Privado do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, mas os desembargadores, por unanimidade de votos, analisaram e indeferiram o recurso. As ofensas em questão levadas a juízo por Vereza têm cunho político. A publicação de Abreu mencionava a posição política do colega de profissão. Abre aspas. Meu caro colega Vereza, achei muito bonita sua hipocrisia, sua falta de caráter e memória digna de um esclerosado, fascista, apoiador de fascista, como sempre você e Regina Duarte. Mas quem atira uma bengala num colega em início de carreira em cena, como você fez na novela Corpo Dourado, eu estava lá. Eu vi uma série de declarações aí. A primeira instância condenou José de Abreu a indenizar o Vereza em danos morais fixados em 35 mil, além de condenar, sim, o ator a fazer também uma retratação pública pela plataforma X, a plataforma onde as ofensas foram proferidas. Ainda de acordo com a sentença, o réu excedeu o direito de liberdade de expressão inerente a qualquer indivíduo, atingindo os atributos da personalidade do autor, como nome e imagem pessoal, configurando-se ato ilícito, capaz de gerar o dever de indenizar. Segundo os autos, ainda na apelação feita por José de Abreu, o ator argumentou que apenas fez uso do seu direito de livre pensamento para criticar o pensamento de uma pessoa pública, se valendo, quando muito, de ironia e comparações simples e iconográficas. Nessa linha, Abreu afirma que as imputações ofensivas que Vereza aponta seriam difamações. Não seriam difamações, seriam conceitos e fatos, né? E que a difamação sequer foi concretizada por algum xingamento. Enfim, gente, os desembargadores se reuniram para julgar o caso e a nova sentença foi deferida aí em setembro. A turma recursal não deu bola para o José de Abreu, manteve a condenação do ator, considerando no despacho que as manifestações, sim, ultrapassaram e muito o limite do aceitável, o limite que poderia vir a ser enquadrado como liberdade de expressão. Os desembargadores então falam que chamar pessoa de hipócrita, sem caráter, esclerosada, apoiador de fascista, é um comportamento inaceitável numa sociedade civilizada, né? No que tange ao valor da indenização, esse também não teve alteração com a decisão dos desembargadores. Gente, a condenação foi mantida pela turma recursal. Vou continuar acompanhando esse caso e outros, então ative esse sininho. Qualquer atualização eu te conto aqui. Peço desculpa pelo barulho, tá chovendo muita água aqui batendo na janela, São Paulo. Faz a inscrição no canal, isso ativa, isso ajuda muito, muito, muito o meu trabalho aqui na internet. Eu te agradeço muito, um beijo grande.